Olá pessoal, eu queria falar sobre minha experiência clínica com placas oclusais. Tem sido cada vez mais comum a gente estar analisando as placas após um tempo de uso. O que eu tenho visto com o controle de 100 placas oclusais? Exatamente isso, 100 placas oclusais que eu estou analisando após 6 meses de utilização. Eu tenho visto que usar a placa durante o sono, a gente pensava que só acontecia ou muito mais o ranger dos dentes. Mas a gente tem visto nas placas que os pacientes rangem e também apertam. Como que eu sei disso? Porque quando a gente analisa a placa que foi entregue muito polida, muito lisa, a gente vê um desgaste tanto na guia de desoclusão pelos caninos, como também o desgaste na placa com os pontos de contatos que eu deixei quando eu ajustei essas placas. Lógico que existem pacientes que apertam, outros que rangem, mas a grande maioria absoluta aperta e range dente durante o sono. Você também percebe isso? Conta para mim aqui nos comentários.